E hoje nós vamos falar sobre o Evangelho. O Evangelho, ele tem aqui várias opiniões de espíritos, de várias escalas de evolução. E a maioria desses espíritos são espíritos religiosos, são espíritos com ideias religiosas, mesmo que as suas ideias sejam voltadas para o bem, né, para a boa intenção, mas são espíritos religiosos. E nós não podemos, de forma nenhuma, fugir dos principais livros da codificação. Os primeiros livros da codificação, tendo sempre a preocupação de buscar espíritos que antecederam a Kardec, né? Então, como nós temos que ler tudo e esse ler fazer observação e trazer para a nossa vida, porque vale dizer o seguinte, não adianta a gente ler tanto e continuar na mesmice das ideias tacanhas. Está mostrando que não está aprendendo nada. Ou então simplesmente viver sobre a superfície das coisas. Enquanto não acontece algo que mostre realmente quem nós somos, a gente está sobre a superfície. E a necessidade que a gente bote os pés no chão, viva a situação na sua real clareza, sem ideias de ilusão, né? É necessário, a gente tem que sair da ilusão das coisas, porque a realidade é essa. Ou então dizer, ou então se achar que está em mundos melhores, que não está. Ou se dando com pessoas que sabem o que é espiritismo, pessoas que já têm uma certa evolução, que não tem. Nós somos espíritos da pior espécie, de classes baixíssima, de evolução ainda rasteiríssima. Basta que peguemos o livro dos espíritos para ver onde nós nos enquadramos. E pode ter certeza, não é na qualidade de espírito bom não, viu? Não é. Porque nós temos que nos depararmos com a nossa realidade. Porque senão a gente fica vencido das ilusões. E quando os problemas chegam, aí a gente começa a querer viver um desespero, querer botar... E não é assim. A gente tem que botar os pés no chão. E em cima dessa questão, a gente faz uma observação muito justa, trazendo para a visão da doutrina espírita, que está no... que está em Marcos 10 a 19, São Lucas 18 a 20 e São Mateus de 19 a 18 e 19. E está no Decálogo, Êxodo 20, 12. Honrai o vosso pai e a vossa mãe. Certo? Isso está no Evangelho. Honrai o vosso pai e a vossa mãe é aqui no livro do Evangelho. Espiritismo, mostrando que nós espíritos reencarnados temos que honrar o nosso pai e a nossa mãe. Mas aí adiante encontramos Jesus que diz que honrarás o teu pai e a tua mãe, mas ele os abandonou. Jesus abandonou seu pai e sua mãe para
seu Criador, que é Deus. Jesus errou? Não. Ao meu ver, não. Por quê? A gente vai chegar lá. Outra questão é que também está nos evangelhos, a cada um segundo as suas obras. Eu não posso honrar, isso é uma concepção minha, uma avaliação minha. Eu não posso honrar um pai e uma mãe pelo simples fato dele ter me botado no mundo. Não, porque a lei da reencarnação, ela existe. E é independente de querermos ou não, ela não está vinculada a esse processo que diz essa sociedade, infelizmente, infeliz porque não crê no espírito, acha que espírito é coisa da cabeça, acha que espírito fica lá quietinho, bonitinho, arrumadinho, ao lado de Deus, acha que espírito só é coisa da cabeça que a gente não pode mexer. Então, essas bobagens que faz com que o homem vire as costas para o espírito e ele está respondendo por isso, as dores, as agonias, a obsessão, né? Isso está envolto de quê? Dessa negação que o homem faz do espírito. E ele está respondendo por isso. E aí, há como responder? Até o dia que tomar vergonha na cara, né? E aí, o que é que acontece? Por que, na minha concepção, eu vou honrar um pai e uma mãe que me abandonou? Eu vou ter os mesmos cuidados que eu teria com aquele que teve os cuidados comigo. Vamos para frente. Jesus, nos evangelhos, diz: a cada um segundo suas obras. Bom, se é cada um segundo suas obras, esse pai que está aí abandonado, essa mãe, fez por onde merecer. Não é verdade? Não é uma lei justa, não é uma lei mais justa do que essa que está envolvida dos conceitos religiosos que você tem que ficar submisso a um pai e uma mãe porque ele pariu? Bom, a lei da reencarnação, ela existe, eu vou ter que nascer de qualquer forma. Agora, o que há é o seguinte, é a questão moral do espírito. Por que a questão moral? Porque nós vivemos com aqueles ao qual nós nos comprometemos de alguma forma. De alguma forma a gente interferiu na sua vida. Então, vamos ter que reencarnar com ele, independente de qualquer coisa. É aí que está aquela questão que diz assim, essa sociedade infeliz que nós vivemos, que nós contribuímos moralmente para ela, isso é a verdade? Ah, vai botar tanto filho no mundo para ser ignorante? Para não ter o que comer, vai. Porque a lei não estava, a lei divina, é claro, é necessário que se diga o seguinte, a lei divina não está submetida às leis físicas. Ela é uma lei que reage, que age independente do homem querer ou não. Então, aquele espírito que vai reencarnar nessa sociedade, ele mereceu, porque ele contribuiu para essa sociedade miserável, de fome, de indiferenças políticas, de abandono político, de miséria, de violência, enfim, de tudo aquilo que nós estamos passando, nós fomos o culpado, moralmente. Então, para aqueles que se dizem moralistas e não sabem nada, a criança vai passar fome. Quem é mais inteligente? Oh, meu Deus! E aí, muitas dessas mães e
irresponsáveis, né, que querem viver com seu livre atuar, aproveita dessa lei que também foi criada por esses insanos que vão responder por ela. Eu vou botar filho no mundo para passar fome? É mesmo? Mas quem você se comprometeu está no seu encalço. Ele não vai perdoar porque você ele vem passar fome ou sede. A história dele não se resume à comida e à bebida, mas sim ao compromisso que você assumiu para com ele. E aí, as obsessões campeiam, os câncer estão aí, né? Os câncer de mama, os câncer de útero, é proveniente de quê? Desses quadros obsessivos, que essas criaturas se comprometem, quando chegam, reencarnam, não quer admitir esses seres que vêm pelo seu intermédio, enquanto que outras lutam, lutam, lutam e nada têm. Por quê? Porque o seu compromisso moral também está submetido a isso. Ela contribuiu para isso. Mas aí, a questão do honrar o pai e a mãe fica só nesse critério social estabelecido? Não. Porque a lei divina, ela não está na doutrina espírita, ela está no ser. Porque os espíritos disseram a Kardec que a lei divina está na consciência do homem. Já que a lei divina está na consciência do homem, ela vai atuar independente de qualquer coisa, até no espiritismo. Porque o espiritismo, ele só foi uma alavanca para o homem progredir mais rápido e compreender a sua essência, a sua história. Ele animando o corpo. Então, esse corpo que esse homem, esse espírito, desculpe, anima, ele é independente do ventre da mãe. Ele não depende do ventre da mãe. Porque, de antemão, ele já existe. A mãe não dá vida ao filho. Ela fornece material que vai promover aquele espírito moldar aquele corpo, é diferente. Mas o ser mãe, ela não molda o espírito, ela não molda o corpo. Quem molda, ou seja, quem dá forma ao corpo é o espírito. Leia o livro dos espíritos. Somos nós espíritos que damos formas ao nosso corpo. Agora, as ligações perispirituais que nós temos com esse espírito, né? As ligações orgânicas, aí sim. Mas o que se refere à ação moral é de espírito, meu filho. Porque o espírito já existe antes de reencarnar. E é por isso que o aborto, ele é um crime hediondo aos olhos divinos, aos olhos da lei divina. Ou melhor, aos olhos, ou melhor, na, aos olhos não. Ele é um crime hediondo na lei divina. Porque a lei divina é uma lei reencarnacionista. E o ser é um ser imortal. Então, quando uma criatura que liberou aquele material para que aquele corpo, aquele espírito moldasse aquele corpo, ela interfere, ela está cometendo um crime que ela irá responder, seja de que forma for. Não cabe ao espírito que ia reencarnar submeter a uma obsessão. Não, porque ela já está gerando esses males nela mesma. Se não fosse assim, ela deveria ficar impune, porque o corpo lhe pertence, né?
Ela pode fazer o que bem quer, o bem entende, americana. Então, a diretriz que o Espiritismo dá no que se refere a honrar pai e mãe é uma diretriz de consciência do espírito reencarnado para com aqueles que lhe deram a possibilidade dentro da questão não orgânica, porque novamente nós falamos, a reencarnação é um princípio da lei divina. Ela não depende de ninguém aceitar ou não aceitar. Agora, as atitudes morais, sim, porque o espírito agiu dessa forma. Então, ele terá que responder mediante as suas atitudes morais. Então, eu não tenho que agradecer nem a mãe, nem a pai, porque me pariu. Não. Eu tenho, sim, que agradecer a eles a diretriz que eles me deram. Aí, sim, é racional. Por quê? O espírito teve comigo a preocupação, a educação, né? A observação das minhas imperfeições, né? A diretriz segura para que eu não tendesse para as minhas más tendências, aí sim. Esse é o valor do pai e da mãe nesse aspecto observado pela doutrina espírita. Mas não é questão de parir, porque parir todos parem. Agora, o que está lá no Evangelho também? Quem pare foi parido também. Entendeu? Então, o que é que acontece? Os espíritos orientam no livro da codificação. Observai as ervas daninhas. O que é ervas daninhas? São aquelas ervas que dá nas plantas, destruindo as plantas. Sua essência. Né? Então, eles dizem, observai as ervas daninhas dos filhos para que comecei a cortá-las. Mas não é isso que a gente vê nessa sociedade com plenitude religiosa. Vê o quê? Meu filho... Às vezes o filho é a pior, a criatura com sentimento da pior espécie. Ah, mas é meu filho, eu não vou observar. Vai, porque se você não observar, o futuro lhe dará a resposta. Aí os pais, que eu não concordo com isso. Um pai e uma mãe tem que desde pequeno ensinar o seu filho ao trabalho de casa, às atividades domésticas, para que ele crie vontade de fazer alguma coisa. Aí cria os príncipes dementes. Ah, meu filho tem que estudar para ser doutor. Meu filho tem que estudar para ser alguém. Ah, é? E aí quando o neguinho começa a dar das suas, ai, meu filho não era assim. Um rapaz tão bom, será que era bom mesmo? Ou você era cega, ou você era cego. É. Era cego, né? Porque, deixa eu ser até mais simples, uma vassoura que a gente pega para passar na casa, o filho, desculpa, pega para passar na casa, ele está aprendendo a trabalhar. Um prato que lava, ele está aprendendo a trabalhar. Ele não vai ser um ser preguiçoso, que só sabe pegar um livro para ler, duas, três horas, como aquilo, a regra da vida, e de papo. Isso é um demente na sociedade. Que seja lá que ele seja doutor, doutorado, que não importa, é um ser demente em termos de outras situações. Porque ele só sabe aquilo, ele não sai daquilo. Quem foi que criou? Papai e mamãe. O príncipe de uma sociedade miserável dessa. Então, minha gente,
A doutrina espírita é uma doutrina que abre os nossos olhos, é por isso que muita gente não gosta dela. Porque, infelizmente, vivemos em uma sociedade onde você tem que ser hipócrita. Outro dia passou uma reportagem de uns, assim, os filhos que envelhecem com os pais. Absurdo. Criatura de 30, 40 anos, não sabe o que é a vida. No rabo da saia da mãe. Pessoas profissionais, vida independente, econômico, e vivendo feito com cegos ao lado do pai e da mãe, sugando, né? Ah, vem com meu pai, com minha mãe, que é o aconchego. Isso é covardia? Isso é covardia? Espíritos covardes? E preguiça, sabe por quê? Porque ninguém quer chegar em casa, quer encontrar papai e mamãe arrumando a casa, fazendo comida, dando só patada na boca. Os marmanjos e as marmanjas. Isso é uma vergonha. Espíritos que não aprenderam nada, né? Não sabe o que é a luta da vida. Porque você tem que aprender a queimar panela e a sujar roupa para saber lidar. E aí, esses espíritos ficam assim, ó, de geração em geração, só querendo viver com seio de papai e mamãe. Sim, e papai e mamãe também, como que é o filhinho de Badajás igual a galinha, né? Mas meu filho aí, que nada. Você vai pra vida, que você não vai mexer toda a vida, deixa se arrebentar. Eu não concordo com isso. Nunca, eu sou uma mulher que enfrentei a vida aos 23 anos de idade, na condição de mulher, e ainda enfrento, né? Então é uma vergonha. E aí esses pais depois ficam reclamando dos filhos que não sabem lutar com a vida. Você me ensinou. E aí é a questão da reencarnação. Esses pais têm culpa por esses filhos ser assim? Muita, muita culpa. Porque eles alimentaram esses espíritos acomodados. E aí? Aí a gente vê a questão da religião, que acaba criando círculos familiares onde essas criaturas só conhecem aquilo. Só conhece aquelas pessoas, só conhece aquele ambiente. Sabe o que se chama isso? Ideias condicionadas. E essas ideias condicionadas, que é aquilo que você faz o tempo todo, minha família, meu emprego, meu marido, minha mulher, meu filho, aí chega como aquele personagem romancista, ilusão, chamado Nosso Lar, aí parte, larga o corpo, vive nesses mesmos critérios, porque aquilo é a criação dos espíritos, não é de uma lei divina, porque a lei divina, ela não criou lugar circunscrito para espírito. O espírito é o ser universal, as suas limitações estão em torno das suas ideias, daquilo que ele acredita. É por isso que a gente tem que ter muito cuidado com o que a gente ouve de certos espíritos. Porque esses espíritos, eles são condicionados àquela visão da matéria. E é o que acontece aqui no livro Evangelho Segundo o Espírito. É que é difícil entender porque o espírito, ele nunca tira parte. Quando o indivíduo é católico, na igreja católica, ele deixa usar, entra na. Quando o espírito que é católico entra na igreja protestante, ele tira as cruzes, ele tira o hábito e vai ser protestante, não sendo diferente. Ele continua a ser protestante, quer continuar a dirigir a reunião com
Abatismo. O mesmo critério da religião. Então a gente tem que ter muito cuidado. Porque ou a gente procura ser racional, raciocinar o porquê das coisas, ou a gente fica à mercê dos princípios religiosos que nos dirigem. Porque vale a pena dizer, não é pelo fato do homem desencarnar, ou melhor, não é pelo fato do espírito desencarnar ou reencarnar, que ele diminuiu as suas inclinações religiosas. Porque a sociedade em peso vive sobre aspectos religiosos. Vive sobre misticismo. Nós, outros, viemos do misticismo. A religião é o acender da vela, é o incenso, é a crença nos deuses, é a crença nos santos, é os patuais, né? Os materiais que Kardec chama de amuletos. Então, todo esse apanhado de misticismo ainda está em nós. Então, a necessidade mostra que nós temos que buscar raciocinar. Antigamente, na minha casa, quando eu morava com meus pais, porque nós viemos de um misticismo muito forte, não se colocava vassoura junta, que dava briga. Dava briga. A pobre da pimenta caía no chão, o couro ia comer. Aí o couro comia já, foi a pimenta que estava no chão. Se dava caruru, que era porque tinha um pacto com o espírito. Porque o espírito, segundo diz, que curou. O espírito não curou ninguém. Né? Quem curou foi os merecimentos de cada um. Um espírito bom achou por bem vir revelar. E aí se prendeu a um santo, porque achou que aquele santo foi que curou, e que o santo não curou ninguém. Né? O que aconteceu foi que o espírito bom, um anjo de guarda, nosso anjo de guarda, viu que a criatura era merecedor de se curar e intuiu, como de tantas outras coisas que os espíritos cegos fazem, intuir, ou seja, inspirar outro, uma pessoa, um remédio, um banho, né, um médico, para curar aquela criatura que mereceu. Mas as pessoas não querem se livrar das algemas da ignorância, prefere ficar naquilo, eu era, eu era, eu era. Vai continuando, Senhor. Porque, meu amigo, a pior obsessão que existe é a ignorância. E a pior delas é querer ficar. Porque você chama para o seu lado espíritos que estão vagando, que vale lembrar que os espíritos vagam, viu? Os espíritos vagam, os espíritos quando desencarnam, que não têm essas informações espirituais, eles ficam por aí vagando. E o que, é que acontece? Eles se ligam a pessoas que têm as mesmas ideias que ele. Simplesmente isso. Simplesmente isso. O que não acontece com pessoas esclarecidas. Porque ele não vai encontrar respaldo, ele não vai encontrar sintonia para se juntar com essas pessoas que já têm uma informação a nível espiritual, né? Então, é esse cuidado que nós temos que ter mediante ao estudo da doutrina espírita. Não, nós temos que estudar, claro, mas refletir, trazer para a nossa vida, porque é como diz os espíritos, quem estuda e passa é mero balbuciador de palavras, mas quem estuda e exemplifica é o sábio.
Por quê? Porque ele está trazendo o que ele lê para a sua realidade. É aquela questão muito simplória de você pegar um exemplo muito chulo, mas que serve para a nossa reflexão. É você pegar uma receita, ler e simplesmente imaginar. Mas quando você pega aquela receita para fazer, você vê as diversas dificuldades que ela tem para você concluí-la, para você aprender, até você chegar a aprendê-la. É um exemplo bem rasteiro, mas que serve para a nossa reflexão. Porque você ler é uma coisa, e você trazer para a sua vida aquilo é outra, porque é uma questão de tentativa. Você está buscando tentar. Você está se dando, assim, fazer, como é que se diz? Trazer para a sua realidade. E é o que muitos não gostam, por isso que quando chegam na casa espírita, entortam a boca, se sacode, né? Fica de mau humor. Porque o que eles estão ouvindo está mexendo com ele. E ele não quer sair daqui. É a mesma coisa do pai e da mãe. Outro dia os espíritos estavam dizendo isso. Pai e mãe que tem filho bom, trate muito de cuidar deles. Porque na próxima reencarnação, graças a Deus, que eu posso escolher. Eu não vou escolher pai e mãe que sirva de atraso para mim. Porque eu não estou servindo de atraso para ninguém. Se eu tenho os meus defeitos, estou suportando os seus, você tem a obrigação de suportar os meus. Porque eu estou suportando os seus defeitos. Certo? Então, eu não vou ficar submetido, graças a mim, que eu sou espírita. Ah, graças a mim. Porque eu vou ter a opção de escolher o pai e a mãe que está de acordo com os meus ideais. Então, quem tem, procure se consertar. Porque na próxima não saberá se virar. Os mesmos cuidados, os mesmos sentimentos. Porque outro dia eu estava fazendo uma reflexão. Às vezes as pessoas estão sendo bem tratadas, mas elas não sabem enxergar isso. Elas só sabem enxergar quando elas perdem, quando elas caem em situações com pessoas que não dão a ela aquilo que ela tinha. Um exemplo disso é a gente achar que faça as coisas para a gente. A gente deveria agradecer. Porque por nós não sabermos, mas Deus permitiu que alguém que saiba nos ajudar. E a gente arroga, né? Eu vou fazer, eu posso fazer. Será que pode mesmo? Aí os espíritos pedem, dizem, vamos ver se pode. Bota aí pra mim. Não pode não. Sabe por quê? Porque falta algo que ainda não conquistou. E neguinho cheio de arrogância quer se expor ao perigo. Por que não agradece a Deus o meio que o Pai permitiu de ter alguém que cuidasse? Porque até isso é merecimento, viu? Porque não é todos que estão tendo, não. Muitos estão aí, ó, nessa sociedade miserável, sem ter quem, mesmo pagando, que não lave nem uma calcinha, nem um sutiã. É por isso que quando eu vejo essas dondoca pancada das ideias, porque uma mulher que não sabe cozinhar, lá vai passar, ela é pancada das ideias. Seja que profissão tenha, não interessa. Tem que aprender. Mulher tem que aprender a saber lidar com casa. A minha empregada, eu pago. Será que vai ter para pagar sempre? E será que vai ter que se submeta a fazer para ela? Será? Será que o dinheiro vai se submeter? Ó, não vai não.
porque existe uma lei de causa e efeito. Viu? Existe uma leizinha de causa e efeito que o dinheiro, as formações acadêmicas não compra. A lei de causa e efeito. Esses meios não favorecem, não. Você pode ter, mas eles não lhe favorecem. Então, tomemos muito cuidado com as nossas posturas, com as nossas atitudes.